de arma de fogo no bairro São Raimundo. Gente, mas que tanto de homicídio e de tentativa nesse fim de semana, né? Uma pessoa foi presa durante os trabalhos policiais. O Lucas Alves está chegando aqui ao vivo para repercutir. É, Lucas, a violência está desenfreada aqui. Boa tarde para você, a informação. Boa tarde, Nico, para todos que nos acompanham no Balanço Geral. Uma ótima semana. Bom, essa tentativa de homicídio foi registrada no bairro São Raimundo, numa parte que é popularmente conhecida como Morro do Orelha. Com a chegada dos policiais, a vítima já estava sendo atendida pelo SAMU, o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência. Depois dos primeiros atendimentos, a vítima foi levada ao Hospital Municipal aqui de Governador Valadares. Depois iniciaram-se os trabalhos de investigação da polícia para encontrar o autor dos disparos. A polícia tinha uma suspeita de um homem que já é envolvido em casos policiais, já tem passagem pela polícia. E ele foi procurado na própria residência, atendeu os militares na porta de casa e depois de uma conversa, a polícia resolveu fazer ali uma pesquisa no sistema da polícia e identificou que este homem estava com um mandado de prisão em aberto. Ele foi preso, conduzido à delegacia de polícia. Agora a polícia continua a investigação, Nico, para saber se este homem tem participação na tentativa de homicídio no bairro São Raimundo, aqui em Governador Valadares. Nicomedes. Região de São Raimundo, chamado de Alto Paraíso ali, né? Violência para todo lado, né? Meu Deus do céu, como é que pode, né? Lucas, não tá fácil não. Boa semana pra gente, Lucas, com notícia boa também, viu? Depois você volta aqui no Balanço Geral.